Felipe, né? Boa noite. Vamos falar um pouquinho desse cavalo? Vamos. Esse daqui é o cavalo Fofoqueiro Apolo, do Parque Aras Aconchego. Daqui de Ceará mesmo? Ceará Mirim. Ceará Mirim. Rio Grande do Norte. Rio Grande do Norte. Me diga uma coisa, é um cavalo diferenciado, né? É. Cavalo atleta. Atleta. Atleta, vendedor de coberturas. Cobertura aí, tem que entrar em contato com Aras, né? É. Parque Aras Aconchego, é só ir lá seguir no Instagram. Dá uma pegadinha rapidinho aí, o quanto pra gente ver aí as qualidades desses animais. Tá aqui exposto aqui nessa noite aqui. Ok, minha joia, tá aí. Para entrar em contato, para adquirir o semi dele, o material dele, como é que faz? É só entrar no Instagram, @ Parque Aras Aconchego. Os filhos dele estão se destacando da região, não? Tá. Show. Ok, a gente agradece a você, um abraço, viu? Tamo junto. Tá aí, ó, fica as imagens aí, desse belíssimo reprodutor, né? É. Aí, boa noite, né? Boa noite. Lindo reprodutor do Aras. Santo Cristo. Da cidade de? Extremóis. Estado do aqui mesmo? Do estado aqui? Natal. Natal, capital, né? Capital. Me diga uma coisa, vamos falar um pouquinho sobre esse belíssimo reprodutor, né? Vamos. Dá uma voltinha pra mostrar o que é bom aí pra turma aí. Gente, é uma pegada diferenciada. Vê que coisa linda aí. Aí, ó. Vê aí a pegada aí, ó. Me diga uma coisa, os filhos dele já estão bombando aí na região, né? Rapaz, os filhos dele, a primeira geração, tá começando, vai começar a sair o próximo ano agora. Estão sendo domados esse ano, o próximo ano. Tem os filhos dele, a primeira geração dele tá toda no Pernambuco. Já tá na vaquejada? Não, tá começando na doma para o próximo ano começar na vaquejada, os primeiros filhos dele. Ok, tu falou sobre a raça dele, ele é o? Quarto de milha. Quarto de milha. Isso. Quem quiser entrar em contato com o Aras, como é que faz? Entra pelo contato, pelo telefone 94067230. Ok, a gente agradece aí, gente. É um cavalo belíssimo, né? Tá aqui, ó. Metallic Curly. Lindo cavalo. A gente agradece a você, viu, minha joia? Obrigado, a gente agradece a você também pela oportunidade. Tamo junto. Valeu, meu rei. Boa noite, né? Boa noite, meu amigo. Do Aras. Aqui é Fazenda Aras Laranjeira. Da cidade de? De São José. Vamos fazer a apresentação desse lindo cavalo, esse garanhão, né? Olha aí. Vê pra aí que coisa linda. Dá um giro aí rapidinho, pra daqui a pouco. Ó, vê aí, ó. Garanhão de mão cheia. Aí, show. E o canal Rei da Medina não perde uma. Com exclusividade aí pra vocês aí, ó. Top demais. Lindo. Me diga uma coisa, minha joia. Os filhos dele já ele, tá... Já tá, tá começando a produzir agora ele. Esse cavalo é filho do Steve Toffling. A promessa é 100% na vaquejada, na vaquejada, né? Ok. Como é que faz pra entrar em contato pra adquirir o material dele? Só procurar o Feno Laranjeira, Fazenda Laranjeira. E é, né? É. Através da rede social. Isso. Valeu, minha joia. Mais uma pegada aqui, ó. Lindo aqui, ó. Vem pra aí, ó. É, garanhão de mão cheia, né? A raça dele é quarto de milha. É. Filho do Steve Coupling. Ok. Um abraço pra você, tamo junto, viu? Paulo é do qual Aras? Aras Parceria e Aras GG. Da cidade de? Vera Cruz, Rio Grande do Norte. Rio Grande do Norte. Vamos apresentar esse garanhão, né? Qual é a história desse rapaz aí? Esse é o Léo Apolo Eterno, é um filho do Rico Toro, VM na Primadona Eterno. A Primadona é a recordista nacional. A égua foi comercializada agora por 2 milhões. Ele? A mãe dele. A mãe dele. E o pai dele é o Rico Toro, é considerado um dos melhores filhos do Apolo VM que teve dentro das pistas de vaquejada. E os filhos dele já estão se chacando aí, né? Já tem uma produção no Pernambuco, já competindo, e agora já começou a nascer a produção aqui dentro do Rio Grande do Norte. Rio Grande do Norte. Dá um giro aí com ele aí, hein? Gente, é um cavalo de nome, né? Nome aí, ó. A mãe foi comercializada caríssima. Vê que coisa linda aí. Tá aqui se exibindo aí para nossa, para o nosso canal no YouTube, o Rei da Amidoim. Aquela pessoa que tiver interesse em entrar em contato com vocês, como é que pode procurar diretamente no Instagram, no Instagram do Aras GG, lá tem nossos contatos. Todo contato, lá, né? Tem todo o contato lá. Ok. Além desse, outras novidades tem lá, né? Tem. Lá tem os outros caranhões da gente. Ok. Olha, cavalo premiadíssimo, mãe super valorizada, né? É. E aí tá aqui. Pai super campeão. A gente só tem a agradecer a você, minha joia. Valeu, viu? Um abraço. Um abraço. Boa noite, né? Boa noite. Vamos falar um pouquinho desse garanhão. Vamos, saiu The Big Shake. Guaras Bonfim, São José Mpibu. E é, né? E hoje a gente tá aqui pra exposição da festa do boi. Ele é do Guaras Bonfim, né? É, São José Mpibu. Na cidade de São José? De Mpibu. Natal? É. Dá um girozinho aqui, por favor. Ó, gente, é um cavalo
Ela tem uma linda história aí. Na... Aí, ó, rodando. Já se destacando na vaca errada, né? Me diga uma coisa, é... os filhos dele, como é que tá? Já bem destacado na região? Já, viu? Tá saindo com fome a produção dele. E é, né? É. É. Já é comercializado já, né? Já, já. Filho dele. Tem algum filho dele na vaca errada já ou não? Ainda não, só potro. Tá iniciando, né? É, só é. Gente, olha aí, ó. A iniciação dele é só produção agora em potro. Qual o nome dele aí, a raça dele? É, Quarto de Milha. Quarto de Milha. Aí, ó. Lindo cavalo aí, tá aqui nessa pegada. E aí, ó. Perfeito. Para entrar em contato com a área Bonfim, como é que faz? É 994-33-75-41. Falar com? Wilson Ferreira, o gerente, ou se não, sai Carafiori. Valeu, minha joia. Um abraço, viu? Tamo junto, né? Boa noite. Mais um trabalho aqui, mais uma grande excursão. Falar um pouquinho desse belíssimo animal, né? Ele é um? Pirata roxo. É, quantos anos? 5 anos, vai fazer agora em janeiro. E já é o Garanhão? É o Garanhão, do Aras Bonfim. É produtor, né? Isso. Vamos apresentar, vamos dar um giro por ele aqui devagarzinho. Gente, tá pra aí, ó. Dá uma pegada por aqui, isso, rapidinho. Aí, ó. Pra mostrar belíssimo animal, belíssimo cavalo. Aí, o Garanhão. Já tá aí à venda, né? O material dele à venda já disponível. Olha aí, ó. Belíssimo animal aí, desfilando aí pra gente aí. Aí, ó. Oi, você... Os filhos dele já se destacam na região ou não? Não, por ser um cavalo novo, né? Tem 3 filhos dele lá no ar, só. Certo. Tudo com menos de 1 ano. É um começo, né? É o começo. Então, quem tá prometendo muito é na vaquejada ele, né? Quem quiser entrar em contato com o Ara Bonfim. Isso, tem o Instagram, é só seguir lá o Ara Bonfim. Ou pelo celular 984, né? 994-33-7541. Falar comigo mesmo, Wilson Ferreira. Valeu, minha joia. Valeu. Aí, ó. Tamo junto aí, belíssimo animal. E a gente segue nessa pegada para o Rei da Amidoim. João, bom dia, boa noite. Opa, né? Boa noite, estamos aqui na Galeria dos Garanhões. Muito ocupado, hein? Sandro. Aqui me diga é... coisa, João. É do Aras? OPM. Aras OPM, São José do Mipibu. É, o estado é? O estado é aqui. Aqui, RN. Rio Grande do Norte. Rio Grande do Norte. Terra da vaquejada. Terra da vaquejada. Bora apresentar esse garanhão, bora. É original. Original, filho do Apolo. Certo. Tem 27 pontos de registro de mérito no tambor. A mãe dele é Harry Form, que vai a The Signature em Dash Forecast. E embaixo tem Timeto Tsinkinish, que é o avô por parte de mãe do Rick Toro. Os filhos dele já se destacam na região? Já se destaca. Tem um em Alagoas, tem um em Brasília, tem um em Goiânia. Tudo isso na vaquejada e ainda tem uns em Goiás no tambor. Bom demais. Então, a linhagem perfeita para vaquejada ou para prova de exatamente, velocidade, né? Exatamente. Me diga uma coisa. É... cavalo bem conformado. Tem, anos? Tem 15, 16. 15 anos. O cavalo, desculpa, agora falhou um pouquinho, mas eu Garanhão, não tenho certeza. Né? No Aras, né? Exatamente. Me diz uma coisa, como é que faz para entrar em contato para adquirir o material dele? Vocês podem ligar para o contato do Aras ou podem ligar para o contato do Marcos. Marcos Procopio, que é meu pai, que é o dono do cavalo. Certo. É 99-654-6511. Ou seguiu o Instagram, né, lá do Aras? Ou seguiu o Instagram, Aras OPM Original Verde. Quem que os filhos dele prometem muito? Promete muito, estão tudo começando aí na vaquejada. Tem uns já se destacando e outros para sair aí. E produção top. Cavalo que veio para ficar, né? Exatamente. Aí, já tem cavalo aí de chacada. A gente agradece a você, viu, minha joia? Um abraço, tamo junto. Valeu, meu rei. Valeu. Boa noite. É, grande excursão, oportunidade de expor o que é bom para o pessoal, né? Isso. Vamos falar de um cavalo diferenciado, é o Garanhão, hein? É, esse aqui é o filho de um Garanhão que foi desaparecido lá do Aras. E a gente estudou a genética para melhor desempenho, melhor aproveitamento dos animais para vaquejada, né? Ele é um filho do Biscuit, que é filho do Cheio de Estilo, né? Que vai ao Eternal Fred, que é a base da vaquejada no Rio Grande do Norte. Uma mãe Cheio de Rio, que é uma mãe diversificada, que foi uma grande égua de trabalho e vaquejada também. Então, assim, quando o pai desapareceu, a gente selecionou esse garanhãozinho aqui. E aí tá começando a tirar os filhos dele agora lá no Aras, né?
Então a gente está precisando cada vez mais melhorar a genética e com isso a gente está trabalhando isso lá no Aras da gente. E a promessa é boa. Esse aqui é um grande destaque nosso. Bora apresentar o bichão, bora? Agora. Então aí, ó. Belíssimo cavalo. É, já se destaca na região os filhos dele aqui no Aras, como o rapaz falou, né? E tá aqui, ó. Lindo cavalo. Está apresentando aqui pra gente nessa noite aqui para o nosso trabalho do Rei da Amendoim. Quer dizer que a promessa aqui é garantida, né? Aqui vamos trabalhar para ele se destacar cada vez mais, mas aqui já está se destacando. Como é que foi para entrar em contato com vocês? Então, a gente tem o Instagram, Aras da Felicidade, né? Então você pode encontrar lá os nossos contatos. E lá tem venda de cobertura, venda de potros, né? A gente tem outras linhagens no nosso Aras. Então, tudo lá da nossa genética a gente está à disposição no Instagram. Aras da Felicidade, pode encontrar lá, a gente entra em contato com o pessoal do Aras, que a gente vai ter um retorno muito bom com vocês. E o forte é a vaquejada? Vaquejada e tambor. Prova de três tambores também. Então a gente vai trabalhar, tanto trabalhar a vaquejada lá, como três tambores. Velocidade, né? Isso. Valeu, minha joia. Um obrigado, abraço. Hein? Até Tamo mais. Junto. Apresentar, né? Isso. Esse aqui, ele já tá há tempo no nosso Aras, é um cavalo já bem experiente. Já temos fios correndo dele. Ah. Esse cavalo já foi campeão. O nome dele é Pelé Steel. É filho do Cheio de Steel. Numa mãe eternal Fred, né, que vai a toda a linhagem do cavalo é voltada para a vaquejada, né? É um garanhão negro, né, que tem uma produção muito boa, já tem muitos filhos correndo. Ele já correu e ainda corre, né, com o proprietário do Aras, Alexandre Firmino, né? É um cavalo de patrão e é um cavalo que tem uma genética impecável. Já tem um nome na vaquejada. Já tem um nome já na vaquejada, já é bem conhecido. Vamos dar um desfile com ele aqui, ó. Vamos mostrar ele aqui, coisa linda aqui, ó. Cavalo diferenciado, cavalo com uma qualidade espetacular. Aí, ó. Lindo aí, ó. Perfeito, né? O cavalo tá bonito. Muito bonito. Então, ele. Quem quiser adquirir também o material dele, entre em contato. Com arroba Aras da Felicidade lá no Instagram, vai ter todos os nossos contatos, assessores, pessoal que vende cobertura lá. Inclusive, estamos vendendo filhas dele lá nesse Aras, né? Pra quem quiser adquirir uma genética de vaquejada, ele tá à disposição lá. Então tem um lote disponível lá? Já tem um lote disponível. Jovem, né? Jovem. Potrinho de um ano, dois anos, já no ponto de sela. E também temos cavalos que tem já com a vida atleta iniciada. Já, né? Ativada também. Já, né? Ativada. Quem quiser conhecer nosso Aras, lá em Bom Jesus, né? Aras da Felicidade, é fácil de encontrar, fica na BR, então é fácil de encontrar demais. Agora me diga uma coisa, quem quiser contratar seus trabalhos, qual o contato do Zap? Seu então, trabalho. Então, a minha assessoria é MJR Assessorias, que é a gente dá assessoria aos Aras, faz a parte de nutrição, suplementação, gerenciamento de Aras. O contato é 99119-4595. Atende só o estado de Rio Grande do Norte? Só o Rio Grande do Norte. Só okay. Rio Grande do Norte. Valeu, minha joia. Até mais, um obrigado, hein? Vamos aí. Abertura. Facilidade aí, ó. O animal é assim, ó. Lindo, né? Aí, ó. Perfeito aqui. Vamos falar com o meu amigo Moura. Veio para o campeonato, né, Moura? É. Trouxeste quantos hoje? Tô 50 pônei. 50 pônezinho pequeno. Mas tem comércio, né? É para comercializar. Tem os animais para vender aqui, comercializar. Vamos pegar o outro lá. Aqui? Vai, vai para cá. Aqui, vai para cá esse outro aqui. Tá aí, aqui, ó. De lado. Tu cês 50, vem? Foi, 50 pônei para venda aqui, o passeio. O passeio. Ali, ó. Olha aí, ó. Me diga uma coisa, é, para entrar em contato com você, como é que faz? É o 081, né? 999-55-8536. Jaime Moura. Tamo junto? Tamo junto.